Muito bom dia, Rude. Muito bom dia a todos que acompanham o TVC agora. Olha, gente, o Giliel vem agora para falar do avanço da colheita da soja, né, que foi marcada aí pela instabilidade. Agora a gente tem então todos os detalhes dessa colheita da soja, né, e o plantio do milho nas regiões produtivas. O milho, ela vem ali na entre safra, né, na safrinha, como algumas pessoas chamam, né, Giliel? Exatamente, foi o estado de Mato Grosso do Sul já atingiu aí 80% da área colhida de soja e 71% da área plantada de milho, segundo a safra. Ambos estão avançados e a soja está 17,5% e o milho 15% superior em relação ao ciclo passado. A ProSoja fez algumas observações nos últimos boletins para essa segunda safra de milho 2021-2022. A primeira delas é que a alta demanda por grãos pode impulsionar o aumento da área, já que as previsões climáticas demonstram uma grande variação das chuvas ao decorrer da safra. A segunda é que o produtor pode ter vários problemas ao efetuar a semeadura fora da janela recomendada do zoneamento agrícola de risco climático, conhecido pelos produtores como ZARC, em alguns solos argilosos. Segundo algumas informações divulgadas pela própria ProSoja, esse risco pode chegar de até 40% até o dia 31 de março. Muitos produtores, inclusive, optaram aí por culturas que exijam menor demanda hídrica, justamente por esse risco. Para a segunda safra de milho 21-22, a área estimada aí está quase em 2 milhões de hectares, considerando uma retração aí de 12% em relação à área da segunda safra 2020-2021. A produtividade estimada é de 78 sacas por hectare, gerando uma expectativa de produção de pouco mais de 9 milhões de toneladas. E para a gente finalizar, o acompanhamento do desenvolvimento da soja encerrou em Mato Grosso do Sul aí com 33% das lavouras em boas condições, 36% em estado regular e 31% em estado ruim. A gente conversou com a assessoria da ProSoja, que é a entidade responsável por fazer esse levantamento, e disseram que esses 31% aí é justamente por conta da falta hídrica, por conta do regime de chuvas, que em algumas regiões produtoras foi mais escassa do que em outras. Porém, aqui em Mato Grosso do Sul, as áreas centro-oeste aí podem recuperar esses 31% ruim, Rudi.